Nel santo ante glorificare Santo, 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 santo eterno, mi Gesù. Santo, santo, santo eterno, mi Gesù. Santo, santo, santo eterno, mi Gesù. Oh, gloria a Dio, esaltato glorificato sto Signore, esaltato glorificato sto Signore, santo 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 sto Signore. Oh gloria a Dio, santo mio, gloria a Dio, santo mio, gloria a Dio, santo mio. Esaltato glorificato sto Signore, santo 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 te amo, gloria a Dio, gloria a Dio, santo mio. Esaltato glorificato sto Signore. Salve sera Dio, salve sera Dio, salve sera Dio. O glória a Deus, aleluia, glória a Deus, aleluia, glória a Deus. Exaltado, glorificado és tu, Senhor. Santo, santo, santo é teu nome, Jesus. Santo, santo, santo é teu nome, Jesus. O glória a Deus, aleluia. Glorificado és tu, ó Pai. Deus Todo-Poderoso, ó Pai. Deus onipotente, onisciente, onipresente, ó Pai. Salve, salve Deus, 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 salve, salve Deus. O glória a Deus, aleluia. Exaltado, glorificado és tu, Senhor. O glória a Deus, aleluia. Salve, sera Deus, aleluia, exaltado e glorificado és tu, ó Pai. Salve, sera Deus, salve, sera Deus, salve, sera Deus, salve, sera Deus, aleluia, exaltado e glorificado és tu, ó Pai. Ó, para Deus, aleluia. Ó, glória a Deus, aleluia. Exaltado e glorificado és tu, Senhor. Salve, sera Deus, salve, sera Deus, salve, sera Deus, aleluia, exaltado e glorificado. Salve, sera Deus, aleluia. Oh, glória a Deus, aleluia. Exaltado e glorificado és tu, ó Pai. Salve, sera Deus, salve, sera Deus, salve, sera Deus, salve, sera Deus. Oh, glória a Deus, aleluia. Oh, glória a Deus, aleluia. Glória a Deus, aleluia. Exaltado e glorificado és tu, Senhor. Santo, santo, santo és tu, Senhor. Oh, glória a Deus, aleluia. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus, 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 glória